Boa noite, hoje estamos aqui na eDrive para mostrar para vocês o primeiro Rotary Club Brasil de Orlando. Vamos conversar um pouquinho com a presidente Elisiane Ramos. Ela vai nos explicar um pouquinho desse evento. Elisiane, poderia explicar para nós como é que começou esse evento? Na verdade, começou pelo menos a iniciativa que nós tivemos de parceria com esses restaurantes que estão aqui hoje, de ter as nossas reuniões mensais no restaurante, uma vez por mês. E poder trazer a comunidade brasileira no restaurante e, de qualquer forma, as pessoas que estão no restaurante conhecer a respeito do Rotary. Com isso surgiu a ideia de, depois de um ano e meio fazendo isso, fazer um evento onde a gente pudéssemos trazer todos esses restaurantes no mesmo espaço e a comunidade brasileira pudesse conhecer a comida, né? E poder voltar no restaurante daí poder trazer a família e conhecer o alimento, a comida que eles oferecem. Então essa é a iniciativa hoje, de trazer e esse é o primeiro evento. A nossa ideia é que, se tudo é certo, como está previsto, que a gente, uma vez por ano, a gente repita esse evento. Então a ideia é realmente trazer os restaurantes aqui no mesmo espaço para ter a comunidade brasileira e americana do Rotary para conhecer a comida brasileira, que é tão famosa, e nós temos também algumas atrações como cantores, né, com músicas brasileiras, e assim como também sambistas, que vão estar mostrando um pouquinho do carnaval, pouco atrasadinho, né, porque tem uma semana depois do carnaval, mas ó, o carnaval brasileiro para a comunidade de Orlando. Vocês ajudam algum projeto, algum... O que é que vocês ajudam com esse Rotary Club Brasil, Orlando? Bom, normalmente nós temos um projeto do Rotary, que é a escolinha para ensinar as crianças brasileiras e americanas a língua portuguesa como língua de herança, né? Que hoje, inclusive, nós temos uma mesa aqui. Esse é um projeto do Rotary. Hoje, no evento Taste of Brazil, nós temos quatro entidades que vão estar sendo beneficiadas, 100% da verba vai ser destinada para essas entidades. Você poderia nos falar quais são essas identidades? Com certeza. Uma delas é Special Moms, que são mães que possuem crianças com alguma deficiência, né? A outra é People Makes a Difference. Eles fazem várias missões no Haiti e em outras partes do mundo. Também temos um representante hoje aqui. A outra é o Aprendendo Português, que é o programa que o Rotary tem, que também vai ser a verba. E o último, o Caravana de Amor, que é uma organização muito boa, que já está há 43 anos, só que nos Estados Unidos 10 anos, e eles cantam músicas para asilos, onde tem pessoas com doença de Alzheimer. Que legal! Então, hoje, todas as contando o evento, o espaço aqui, como os talentos que nós temos hoje de cantores, todos os restaurantes estão todos aqui voluntariamente, não estão cobrando nada. Eu acho que isso é uma coisa fenomenal, como a comunidade brasileira tem se unido tanto, principalmente quando a gente fala em ajudar ao próximo, né? Então é parte do lema do Rotary, pensar nos outros antes de pensar em si. E é isso que nós estamos tentando fazer hoje aqui. Com certeza, brasileiro, estamos num país diferente, e acho que o brasileiro sempre se une, isso é muito bom. Esse evento é o primeiro evento e espero que aconteça vários e vários aqui em Orlando. Também queremos agradecer o iDrive por ter cedido esse espaço para o Rotary Club Brasil Orlando. Estamos aqui com a Bruna Garbim para falar um pouquinho do evento. Bruna, fala um pouquinho do evento para nós. O evento tá maravilhoso, gente, sério, a comida tá maravilhosa, a comida típica brasileira, que a gente sente saudade, né? E também tem música brasileira, tá assim, maravilhoso, eu estou amando. E o melhor é ver que o Rotary é uma organização beneficente, né, sem fins lucrativos. E então é bem legal ver que a gente está colaborando de alguma forma. Eu acho que a gente sempre precisa procurar colaborar e sempre tá aí em eventos como esses. Então, eu estou amando, tá maravilhoso. Obrigada, Bruna, e que você esteja uma boa noite. Obrigada, aqui. Obrigada, você também. As pessoas que estão vindo hoje aqui para aproveitar o evento, mais os restaurantes, os patrocinadores. E hoje eu tenho o prazer de ter o nosso futuro governador do distrito do Rotary,
Nós vamos estar falando um pouquinho mais a respeito do Rotary mais tarde, mas eu gostaria de apresentá-lo, porque ele veio a prestigiar o nosso evento. Eu gostaria de convidar ele no palco para falar rapidamente um pouquinho a respeito do Rotary. Ron Jensen, from the Distrito 6980. Oi, oi. Please forgive my Portuguese, obviously not nearly as good as Alicia has. Awesome. I'm delighted to be here tonight and for the first annual Taste of Brazil, and I think it's great to be able to bring the taste of the Brazilian community here to Orlando and have a lot of fun doing it. I saw the dancers from Carnival here earlier, and I think it's a really great opportunity. So all I can say is everyone enjoy themselves tonight. And enough of my English, back to the Portuguese. There we are. Thank you very much. E hoje, essa noite é a noite de todos, né? Nós convidamos a comunidade brasileira e americana, principalmente a Rotary, para estar aqui e para prestigiar e conhecer um pouco da comunidade brasileira. Mas nada mais do que importante é um dos motivos principais por causa desse evento. Na verdade, 100% da verba arrecadada nesse evento vai ser distribuída para quatro projetos, entidades que fazem projetos comunitários. E nós temos o maior prazer de poder servir como um veículo para poder alcançar esse objetivo. E hoje eu gostaria de convidar o representante de cada um deles aqui no palco para a gente apresentar à comunidade os projetos. E eles vão falar brevemente a respeito de cada um deles. O primeiro é um projeto, na verdade, do próprio Rotary, que nós estamos iniciando uma escolinha chamada Aprendendo Português, para ensinar crianças brasileiras e americanas que não conhecem o português ou estão perdendo o português. E a gente chama o programa de Aprendendo o Português como Língua de Herança. Nos sábados, de manhã das 9 às 1, então, nós temos a nossa representante, a coordenadora do projeto, a Angela Campbell. Não é, não? No segundo projeto que nós temos é da Special Moms. É um projeto muito, muito bom que está acontecendo, não só aqui em Orlando, mas em toda a Flórida, em todos os Estados Unidos. E nós temos a representante hoje, a Antonina, que ela vai falar um pouquinho, Antônia, que ela vai falar um pouquinho a respeito do projeto de mães com crianças com deficiência. Daí nós temos também o projeto do People That Makes a Difference. E muitos de vocês já conhecem esse projeto maravilhoso, que é coordenado pela Márcia Romero, e ela também está aqui hoje para falar a respeito do projeto. E o quarto projeto que nós estamos também dando suporte é a que eles chamam a Caravana do Amor no Brasil. Aqui a gente chama Caravana of Love, que eles vão inclusive fazer uma apresentação para vocês, mas nós temos hoje o Gil, que está aqui coordenando. Então eu gostaria que desse um aplauso para esse pessoal que trabalha dia e noite em função, né, em benefício do povo. Então nós vamos dar agora a oportunidade de cada um deles falar um pouquinho a respeito do projeto, assim vocês têm um conhecimento do quanto de trabalho que eles fazem. E então eu vou iniciar pelo Aprendendo Português. Eu gostaria de dar primeiro, que todos conheçam, e daí nós vamos dar um... Aí cada um vai ter um tempinho para falar um pouquinho. I don't know how many English American people are here, but just so you know, the Rotary are taking all the 100% of the money raised in this event towards to support four different projects. And one of them is a little school that the Rotary itself is supporting for illegal kids that need to learn in English, Portuguese, as a culture thing. Now we're doing Saturday morning. Then we have the other project is the Special Moms. They help kids that has disability,
And the other one is People Makes a Difference, that do different missions to IT and other areas. And we have the Caravana of Love, that's a project that helps to bring the music for different nursing homes in different places that can embrace their lifestyle there. So with that, we're gonna talk just briefly about the first project, which is the Living School. We have Angela that she coordinated, but she asked me to talk about. Então, voltando a falar para vocês, o projeto Aprendendo Português está sendo criado agora. As aulas vão ser sábado, das 9 à 1. A idade vai de 9 anos? 5 anos de idade até a adolescência. Então, são 4 turmas. As aulas vão ser feitas na escola Spirit, na parte do Metro Oeste, e vai ter professores que vão trazer não só a parte de gramática, de leitura, mas ensinar a cultura brasileira, o folclore brasileiro. Ensinar essas crianças que muitas vezes mudam para cá e acabam esquecendo o português. A ideia exatamente do Rotary, o projeto do Rotary, é ser feito isso. Hoje nós temos uma mesa ali fora, para inscrições, ou pessoas que querem conhecer mais o projeto, querem ter mais informações de como que esse projeto vai funcionar. Nós temos a Ângela que está coordenando, e nós temos algumas das professoras, na verdade, estão aqui na sala, ali do lado. Eu não tenho condição de trazer todo mundo aqui, mas eu gostaria muito que vocês pudessem passar ali e conhecer um pouco. Talvez vocês não precisem, mas vocês sabem de alguém que se beneficiaria com essa escola no sábado de manhã, tá? Ótimo! Agora nós vamos chamar a Antônia, que vai falar a respeito dos Special Moms. Obrigada, Lidiane. Parabéns pelo evento. Obrigada ao Rotary Club pela oportunidade. Bom, gente, a Special Mom, ela faz um trabalho social voltado à inclusão de pessoas com deficiência na sociedade. Hoje, nós somos 1 bilhão de pessoas com deficiência, com algum tipo de deficiência ao redor do mundo. Nos Estados Unidos, acima de 56 americanos vivem com algum tipo de deficiência. E nós trabalhamos para incluir todas as deficiências. Bom, hoje nós estamos aqui em fase de startup, com o nosso trabalho aqui nos Estados Unidos. Temos esse calendário lindo, ilustrado por famílias realmente especiais, que nos mostram a alegria de viver independente das suas limitações e dificuldades. Então, nós estamos nessa fase de startup vendendo os produtos para estar realmente auxiliando nessa fase nossa. Mas o nosso trabalho não é novo. Ele já vem sendo realizado há mais de 10 anos no Brasil. E vocês podem parar um pouquinho ali na mesa com a gente, pegar mais informações, comprar nossos produtos também, ok? E conhecer mais sobre o nosso trabalho e a nossa causa. Muito obrigada por tudo. Amém. Também, se por acaso hoje vocês não tiverem chance de ter mais informações a respeito de cada uma dessas instituições, no próprio Rotary, nós temos como passar informação de contato e ter informações a mais a respeito não só desse evento, mas as organizações que estão sendo beneficiadas com com o dinheiro arrecadado hoje à noite. A nossa próxima entidade é People That Makes a Difference, com a Márcia Romero, que já faz muito tempo que trabalha. Boa noite a todos. Eu sou Márcia Romero, da People Who Make a Difference, e já estamos aqui em Orlando como esse projeto há 5 anos, e nós ajudamos as pessoas que não têm seguro médico. Então, se você não tem seguro médico, ou se você conhece alguém que não tenha seguro médico, fique de olho no People Who Make a Difference, porque de uma maneira ou de outra, nós vamos ser possíveis de te ajudar. Nos Estados Unidos existem mais de 11 milhões de indocumentados.
Na Flórida, são 300 mil desses 11 milhões. E a gente ajuda não só brasileiros, mas hispanos e até americanos também. Como que nós ajudamos? Nós indicamos os locais onde as pessoas podem ser atendidas. E se há necessidade financeira, junto com a comunidade, nós levantamos o valor através de eventos, através de, de doações financeiras, e dessa maneira nós podemos ajudar. Só no mês de janeiro, nós ajudamos 3 pessoas, uma brasileira, uma venezuelana e um mexicano. Nós fomos capazes, porque pessoas doaram financeiramente para a causa de cada um. Foi um remédio caríssimo pago, foi uma cirurgia e uma conta de hospital. Esse é o nosso trabalho. Nós temos um outro projeto que estamos colocando para que as pessoas se aprendam a se educar, para evitar, evitar de ficar doente, porque as doenças são várias. Bem, nós somos um projeto que esse é o carro forte do projeto, é ajudar os indocumentados que não têm condições de ter um seguro médico e está com uma doença crônica, nós ajudamos a encontrar o local. Nós também temos outros pequenos projetos que são, como a Lisiane falou, ajudamos as pessoas nos países em necessidade, enviando roupas, nós vamos até lá. E se você tem interesse em saber, nosso site é peoplewhomakeadifference.org e lá você encontra todos os detalhes. Muito obrigada por essa oportunidade, Lisiane, pela essa iniciativa maravilhosa do Rotary Club. E eu estou muito feliz, porque nós, nos anos passados, nós tentamos trabalhar juntos, mas o momento é esse. Quero agradecer a Deus essa oportunidade e a cada um de vocês. Aproveitem, degustem bem e muito obrigada. Deus abençoe. Ótimo. A nossa quarta organização e projeto militar que a gente vai convidar para vir aqui falar um pouquinho. E eles também vão tocar um pouquinho de música para vocês e é espetacular. Então vou convidar o Gil, que é o representante, que vai estar falando um pouquinho do programa e depois, logo em seguida, eles vão estar tocando para nós. Obrigada. Boa noite a todos. A Caravana do Amor começou há mais de 50 anos no Brasil, pelo seu Geraldo Moura. E ele trouxe essa Caravana do Amor para Miami há mais de 20 anos e aqui em Orlando há 10 anos, com o Bruno. Nós nascemos com uma paixão por música, um pouco de talento, mas uma paixão muito grande por música. E um amor muito grande pelo ser humano. E isso nos motiva a compartilhar o amor, a alegria, através da música, que é uma arte que nós amamos muito, e nos dá a oportunidade de fazer a diferença no dia de uma pessoa, na sua vida. Muitas vezes as pessoas estão num asilo, longe da família, às vezes é dia dos pais, dia das mães, e eles não têm condições de vir visitar. E aí chega esse monte de estranhos, cantando, sorrindo e trazendo alegria. Nós temos aqui na frente, no nosso stand, o schedule dos nursing homes que nós visitamos. E temos também camisetas que a gente vende a $15 para ajudar nos custos que a gente possa ter com equipamento, com outras coisas. E o trabalho é 100% voluntário. Todas as pessoas que vocês veem aqui, Ronaldo, Geraldo, Bruno, Beatriz, Gustavo, todos somos voluntários. Fazemos isso por amor. Amor à música, amor à arte, amor ao ser humano. E sempre agradecendo a Deus a oportunidade. Obrigado a todos, agradecemos ao Rotary Club pela oportunidade de estarmos aqui promovendo a nossa ação social e que Deus nos abençoe a todos.
Obrigado. Obrigado, pessoal. Vocês não sabem a satisfação que a gente sente cada vez que a gente vai nos asilos e traz essa música e esse amor para eles lá. A gente visita os asilos todos os domingos e alguns sábados também. Quem quiser saber mais informação, a gente tem a primeira mesa lá, com o cartão da Silvinha, que é a coordenadora, e do Geraldo também. Alô, valeu. Only fools run.
Sorry. Tem as carabonetes aqui. There's hoje. Something in the air. Hey. As carabonetes quiserem fazer a nossa coreografia. Carabonetes aqui na frente. Elas criaram uma pequena coreografia dessa música. Quem quiser aprender a acompanhar também pode tentar vir junto aí. O negócio é participar, brincar mesmo. I can see all the loves that goes in my way.
A casa inteira, todos vocês pela oportunidade de apresentar esse trabalho que a gente faz os amigos. Thank you.
Olá, eu sou a Duda Orlando do Recomendem Orlando. Nós temos aqui um aplicativo de celular para facilitar a vida de quem está aqui em Orlando, para conhecer serviços, a parte turística também, e tem vários cupons de desconto. É gratuito, é só baixar no seu celular. Recomendem Orlando. Olá pessoal, aqui é o Guilherme, eu estou aqui representando a Talent no evento da Rotary. A gente está aqui apoiando tudo que eles fazem para a cidade e pela comunidade brasileira. Se precisar de qualquer coisa na área imobiliária, estamos à disposição. Muito obrigado. Nós representamos a Special Mom. A Special Mom faz um trabalho social voltado à inclusão de pessoas com deficiência e suas famílias na sociedade. Atualmente, existem mais de 1 bilhão de pessoas com algum tipo de deficiência ao redor do mundo. Aqui nos Estados Unidos, mais de 56 milhões de pessoas vivem com algum tipo de deficiência. Nosso trabalho é voltado a incluir todas as deficiências. Nós acreditamos no potencial da pessoa, não importa as suas limitações. E aqui nós estamos iniciando um trabalho que já existe no Brasil há mais de 10 anos. Nós estamos aqui com 2 produtos, por exemplo, que é o livro A Trajetória de uma Mãe Especial, que já está sendo traduzido para o inglês. E em breve será lançado aqui também nos Estados Unidos. E nós temos também outro produto aqui também da nossa organização, que é um produto que é voltado exatamente à verba para estar mantendo a nossa instituição e produzindo os nossos projetos, o nosso material. Nós trabalhamos com o acolhimento para a família da pessoa com deficiência, com a informação, orientação. E outros projetos, todos voltados a estar trabalhando essa questão da inclusão. E vocês podem também estar conhecendo mais pelo nosso website www.specialmom.org. Muito obrigada. A gente está aqui no evento do iDrive do Rotary Club Brasil. Agradecemos ao Rotary Club Brasil pelo evento, o primeiro Touch Brasil, que esperamos que venham muitos outros mais. E foi um evento muito importante, muito bacana. E nós, como instituição, agradecemos por todo o apoio. Oi, meu nome é Angela Campbell e eu faço parte do Rotary Club Brasil Orlando. E nós temos um programa chamado Aprendendo Português. E esse programa foi feito para atender as necessidades da comunidade brasileira, daqueles pais que querem que as crianças desenvolvam o português, que aprendam ou desenvolvam, aprender a ler, escrever, que aprendam sobre a cultura brasileira. E no caso de contato, o programa vai ser desenvolvido no sábado de manhã, das 9h30 ao meio-dia, a partir do dia 11 de março. E para maiores informações, pode entrar em contato com Angela Campbell, 407-733-5213, ou estaremos tendo matrículas na 4700 LB McLeod Road, Suite B, Orlando, Flórida, 32811. Oi pessoal, tudo bem? Eu sou o Bruno, participo da Caravana do Amor, que é um projeto de caridade maravilhoso que fazemos, onde visitamos os asilos e uma casa de deficientes mentais. Temos um grupo de pessoas que nos acompanha, levando amor e muita música para todos aqueles residentes que estão carentes, que estão precisando. Todo domingo e alguns sábados é uma festa. Quem quiser saber mais informações, pode contatar a Silvinha. A gente tem aqui o número dela, que é 407-247-1334. Ela é a coordenadora do nosso grupo, que se chama Caravan of Love, Caravana do Amor em português, parte da Fundação Seed of Life. Quem quiser saber mais informações online, pode visitar o website do Seed of Life, que é www.tsolf.org.
lf.org. Convidamos a todos a participar da Caravana do Amor, muita festa nos nossos domingos e ao mesmo tempo fazendo a caridade. Muito obrigado. Tá lá na música, controlando, fazendo meio de campo entre os músicos e dançarinos. Adélia e a Bianca da Harvard's, se tiver um TT agora, nós estamos representando a Harvard's, a escola de inglês, e também como um dos nossos patrocinadores. Patrocinador de amor. Nós vamos iniciar pelo Café Mineiro. Quem que está representando o Café Mineiro? Daniel. Daniel, thank you.
já andei perguntando por aí, tem umas informações sobre ela. Informação boa. Vou contar pra você agora como é que é a parada. Não é sempre que a gente consegue uma foto dessa, né? Dizem que ela zela por mim. Me contaram que a menina moça é donzela, mas quando ela está na janela, sempre joga beijos pra mim. Quem é ela? Quem é ela que vai todo dia na capela fazer oração a ser bebela? Dizem que ela zela por mim. Me contaram que ela anda com um chapéu em todo lugar onde eu chego. Depois ela chega também e me olha com jeito de quem quer carinho. Eu fico pensando sozinho, será que ela pensa em meu bem? Se eu vou na banheira, ela vai. Se eu vou na boca, ela está. Ela vai no cacique de ramos, ela vai no estado de sá. Ela vai. Nós somos a Fundação Ícla da Silva, grupo de recrutamento do Banco de Medula Óssea dos Estados Unidos, 25 anos ajudando pessoas que padecem de enfermidades do sangue e outras tratáveis através do transplante de medula óssea. Amigos queridos, nós estamos perdendo nossas crianças por falta de solidariedade. No nosso planeta, a cada 3 minutos, uma pessoa é diagnosticada com uma enfermidade do sangue. A medicina para eles não pode ser comprada, está dentro de cada um de nós. 70% dos pacientes não encontram na família um possível doador de medula óssea. Por favor, nos ajudem, sejam voluntários, organizem uma campanha na sua cidade. O nosso contato é 407-276-4860. Para ser um possível doador de medula óssea, precisa ter de 18 até 44 anos. Não importa o seu status nesse país, é para todos, não paga nada. Você vai preencher uma aplicação com informações pessoais e passar cotonete na parte interna da bochecha para a gente saber a informação genética de vocês. 100 mil para um para achar um doador. Por favor, nos ajudem. Está aqui um desafio muito grande. Nós falamos não só pelo programa americano, mas em especial pelas famílias, pelas mães que nos hospitais olham nossos olhos e dizem: eu estou perdendo meu filho, por favor, nos ajudem. Não existe uma dor maior que perder um filho. Nós estamos perdendo nossas crianças por falta de solidariedade. Fundação Ícla da Silva, 407-276-4860, Roosevelt. Pode conhecer a Fundação Ícla da Silva também através do nosso site www.icla.org. Aí você pode fazer registro online, você pode confirmar onde nós estamos fazendo a nossa campanha. Cada registro, uma oportunidade de salvar uma vida. Obrigado.